Não prometo nada aí. Esse peixe está no mercado. As the definition itself states, the void is a place where nothing exists, but inside of which everything can be expected to happen. It is not therefore surprising that the void, tired of having some monotony of not possessing anything at all in itself, should one day have small dormant. Só que o orme e o vazio eram duas coisas distintas, uma dentro da outra, e as duas não produziam nada. Então, o orme e o vazio juntaram-se e chamaram o orme. Foi por isso que os três se juntaram. O homem produziu a música e a música chamou a mulher. Bye.